Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. É o meu dilema a cada abertura do meu vídeo. Então, independentemente de onde esteja, pode estar no Brasil, França, América, Itália, etc. Independente da hora, já está feito os meus cumprimentos. Bem-vindos a mais um vídeo meu. Este a pedido de uma pessoa que é subscrita e da família, da filha da pessoa que eu amo, da Tânia. Tânia, meu anjo, que comigo vive e comigo está há mais de um ano e qualquer coisa real. É. Bom, para esclarecer, a menina que pediu à mãe que queria ter o YouTube personalizado, que gostava de ter o Facebook lindo, etc. É muito fácil, querido. Há um complemento. Tens que ter o Firefox. Eu vou deixar estar aí os links para instalar primeiro o Firefox e depois o complemento do Stylish, que é o que dá o estilo às nossas páginas preferidas. Eu aviso que com este complemento as outras pessoas não conseguem ver como nós personalizamos, mas também não é pelas outras pessoas, mas sim por nós que usamos o computador e nos queremos dar a satisfação de o ver lindo, personalizado. Vamos a isso? Vamos. Vamos copiar isto que está aqui. Eu já o tenho instalado, mas eu vou deixar estar. Copiar este link, vou deixar aí por baixo. Mas antes de mais, instalem este que é o navegador. Viviana é para ti, mas vai servir para outras pessoas que também gostam. Então, antes de mais, vou apresentar aqui o teu canal. O canal da Viviana, a filha da Tânia, que eu tenho estado a ajudar. Ela já começa. Tem 2 anitos, a menina. Uma menina de 12 anos, é, estou virado para cursos infantis e etc. Onde eu ando, procurem, não é difícil de me encontrar, sempre online. Aliás, vejam as minhas visualizações de algum lado, vem. Viviana é para ti, querida. Olha, não te esqueças, personalmente, mete aqui um avatar, eu vou te ensinar. Bom, isso à parte com a tua mamãe, que está aqui ao meu lado. Bom, isto é o canal que eu aconselho a apoiar esta menina. Ela fez um vídeo no quarto dela. Bom, ainda não se vê, mas nada. Desde já a iniciativa é muito bom. 12 anos. Lindo, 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 lindo. Parabéns, querida. Bom, a tua mamã falou-me que precisavas e gostavas e etc. Bom, eu vou-te dar aqui o meu canal do YouTube. Subscrevam-se, apoiem. Como já disse, em breve vou ter aqui o meu banner. Bom. Tem alguns vídeos e etc. Se lhes agrada. Este tutorial é para ensinar a esta menina de 12 anos que me pediu, ou pediu à mamã, para que eu ensinasse a ter todas as páginas, Facebook, Twitter. Bom, eu vou explicar com o Facebook muito rapidamente. Vamos vir aqui ao Facebook de Ajuda-me. Este canal de ajuda-me tem muito significado, tem, quando a gente é humilde. Então, imaginem, bom, temos o Facebook normal, fazer login e etc. Sim, podemos fazer login, mas imaginemos o seguinte, queremos um outro visual, porque até andamos cheios do azul e etc. A gente vai fazer o seguinte, vamos abrir uma página ao lado, que por aqui é mais fácil, vamos copiar este link que eu vou deixar aí por baixo. Este link. Vamos copiar. E vamos chegar aqui. E vamos colar no lugar da navegação. Colamos. E vamos, muito rapidamente, instalar, adicionar ao Firefox. Que vocês precisam ter. O Stylish. Vocês clicam aqui. Adicionar, eu já o tenho. Depois vocês vão ter um ícone como este. Então, como eu já tenho, não preciso. Mas vocês fazem instalar. Eu vou fazer juntamente com vocês para que vocês façam. E ele vai procurar o módulo. Espero que não me dê erros. Esperamos estes 4 segundos. Instalar agora. E aqui pede para reiniciar. Não se assustem. Vamos clicar aqui em reiniciar. Reiniciar Firefox. Ele vai fazer a atualização deste
deste complemento, a instalar, e automaticamente vai-nos aparecer, a minha é aqui em baixo, porque eu escolhi aqui em baixo, mas pode-vos aparecer este símbolo que é do Stylish, este que vocês estão a ver aqui. A gente vai clicar nela e automaticamente, mas tem que ser com a própria página que a gente quer personalizar, neste caso eu quero personalizar a minha página do Facebook. Como eu quero personalizar a minha página do Facebook, eu meto-me na página do Facebook e clico aqui, dou um clique neste emblema, no S. E encontrar estilos para este site. Automaticamente ele vai carregar e vai-nos procurar tudo. Bom, este está super lindo, super lindo. Vamos experimentar, vamos. A gente vai clicar no estilo. Aqui vamos fazer instalar, clicamos aqui, e antes de instalar vamos fazer aperçu, ou seja, ver pré-visualização antes de instalar, porque se a gente não gosta de alguma inconveniência, podemos anular. Então não instalamos já e vamos ver como é que fica. Aqui clicamos em aperçu, chegamos aqui à página do Facebook e vamos lhe dar uma atualização. Vamos chegar aqui, ele atualiza, esperamos o tempo que é necessário, esperamos o tempo que é necessário e vamos ver realmente, esta página já podemos fechar e vamos ver aqui como é que vai ficar a página exatamente. Aqui está a nossa entrada personalizada no nosso Facebook. Assim fica a nossa página. Bom, eu não gosto muito desta, então vamos chegar aqui à aplicação Zita, porque não acabamos de instalar, vamos anular, voltamos aqui atrás e vamos escolher uma outra de entrada que fique muito melhor, com que vá mais, porque tem muitas, vocês fazem next aqui, tem muitas, mas esta que está super linda. Vamos aqui, vamos lhe dar aqui em instalar, automaticamente vamos fazer pré-visualização antes de instalar, aqui vamos lhe dar um F5, ou fechar e abrir novamente, que será melhor, vimos aqui, e vou abrir o Facebook, não é este, peço desculpas, que este aqui é da rádio, este aqui que é de ajuda-me, que já deve ter um novo visual. Exatamente, já tem o visual da personalização. Está aqui, deixem-me tirar o som. Aqui está, e aqui ficam com realmente vossas páginas todas personalizadas. Está super lindo. Aqui é o Facebook do canal de Ajuda-me. Visitem e apoiem. Acho que foi entendido, não está difícil. Vocês, é simples, eu volto a repetir e muito rapidamente, copiam este link depois de terem o Firefox instalado, o qual eu vou deixar para, em português, poderem instalar este navegador. Aqui vocês vão-lhe dar a colar este endereço, vão-lhe dar a continuar. Aqui vai-nos mandar para a página deste complemento, onde vocês vão fazer download, aqui adicionar a Firefox. Todos os processos que fizemos ao princípio. Uma vez instalado e reiniciado, a gente vem a este emblemazito, damos-lhe um clique e encontrar estilos para a página, onde temos é que nos situar sobre a página. Por exemplo, estamos no YouTube e damos-lhe aqui encontrar estilos para este site. Automaticamente vai-nos aparecer uma série deles, uma série de estilos que a gente poderá gostar. Eu aviso, as outras pessoas não têm esta visualização, mas o interessante é para nós é cada vez poder mudar de estilo à entrada, como no Google, etc. Este complemento no vosso navegador pode-vos dar a mudança todos os dias, quando a gente começa a entrar dentro de uma monotonia que é as nossas páginas favoritas, tipo Facebook e etc. O Facebook assim fica, nós gostamos e experimentamos, a única coisa que temos a fazer é chegar aqui
e dar a instalar. Vamos instalar, automaticamente está instalado. Depois, vejam bem, eu vou fechar, vamos fechar aqui tudo, tudo fechadinho. Quando eu tornar a abrir, se vocês repararem, se eu tornar a abrir para mim aqui o meu Facebook, ele está conforme eu desejei, aqui com esta personalização que me dá a vontade de continuar, que me dá outro visual às minhas páginas, seja Twitter, YouTube, Facebook, etc. Eu espero ter ajudado através de um pequeno complemento, Stylish. Quando ele está cinzento, a página está sem personalização. Ah, e depois, vocês já estão até cheios e querem, porque às vezes certas personalizações destas tiram-nos tiram-nos a visão sobre as letras. Há certas coisas que não vemos bem. Então a gente chega aqui, dá-lhe um novo clique. Se reparar, temos aqui o tema que acabámos de instalar. Damos-lhe um clique sobre e ele volta ao original. Queremos ativar, ele está cinzento. Tornamos a clicar em Facebook e ele volta à nossa personalização. Temos é que adicionar este Stylish ao nosso navegador, sendo ele Firefox, e penso que existe já para Chrome. Google Chrome também dá-me a impressão que já tem este complemento. Bom, eu há muitos anos que utilizo o Firefox, eu adoro o Firefox. Espero que tenha sido útil. Viviana, foi para ti, eu sei que vai ser de utilidade para muita gente que me tem seguido. Eu agradeço, amigos, de coração. E vou tentar fazer melhor de dia para dia. Assim foi, mais um tutorial meu. Aqui está um próximo para um programa que eu tenho, um logiciel que eu comprei há muitos anos atrás e que eu fiz portátil para vocês, será no próximo vídeo. Então, aguardem. Aguardem muitas novidades. Um grande beijinho para ti, Viviana. Quanto à tua mãe, dou-lhe muitos. A tua vovó, tu vais-lhe dar também um beijinho por mim. Ao teu vovô, também vais-lhe dar um abraço por mim, que por coincidência tem o meu nome. E até uma próxima, amigos dos Açores. Este vídeo foi para os Açores, mas vai ser interessante para o resto do mundo. Tchau, abraços, até uma próxima.